Boa tarde, meus parceiros. Vem cá, pai. Já roubou comigo? Não. Já apertou em alguém comigo? Não. Por que tá me chamando de parceiro? É o costume da favela. Costume? Oi. Eu sou mendigo, é pua? Não. Quem tem mendigo é papelão. Quem é? Bateu. Mas passa a transparência dos fatos. Tá querendo o quê? Tá querendo chá? Não, essa coisa não. Querendo a micharia aí, Ciro. A mulher lá em casa apertando a mente, velho. Não tem um gás, não tem nada pra comer, velho. E sem trabalhar, velho. A gente é irmã Dulce. Não, mas tô ligado que vocês podem fortalecer, não pode não? Tá escrito banco aqui? Não. Aqui é boca. Ó. Boca. E aí, como é que faz pra eu pegar a micharia na mão de vocês aí? Quer fazer um corre pra desenvolver uma moeda? Não, essas coisas não. Dinheiro tem. Até qualquer 500 conto aí, acho que já dá pra ajudar, tá ligado? Fala online, Nino. É. E aí? Presta atenção. Hoje é dia 4. Um. 500. Pra 750 daqui a 15 dias. Pô, aí você me quebra, 750 eu não vou conseguir não, pô. Então vaza. Não, mas eu vou querer, eu pago. Patrão, do meu jeito. Patrão. Eu conheço aí, pô. É filho do Nazarefinho aí, né? Aí ele me conhece minha mãe lá, né? Já comi ela já. Opa! Que ideia é essa, velho? Mãe do cara, velho. Levar o gás, você manda foto assim. Aí eu fiz. Porra, nunca mais você fortalecer a favela, não foi brabo? Como é que pode? Se não, mais você me fortaleceu também. Mas só tá a micha na mão do parceiro aí lá. E me ajudar pra ser ajudado, né, pai? Não, depois você sabe que depois lagado também, pô, só tá mais aí. Eu sei outra, eu. É que eu vou lá no mercado, velho. Comprar ela, amizinha? Vai tomar no seu chicote, ó. Aí não, pé, aí se ser eu. Lugar, ah, você é mostrando, é pai? Você é mostrando por quê? Porque tá com esse dinheiro espendurado aí. Nem via sem conto, pai. Tô ali com os caras ali trabalhando de pedreiro. Como é que faz pra me jogar lá também? Os caras já falaram antes, não trabalha com preguiçoso não, pai. Mas não sou preguiçoso não, tô precisando da moeda, pô. Pra pagar os caras, 750, velho. Aí o dinheiro na sua mão, por que você não paga lá os caras? Não, porque eu peguei lá agora com os caras, pô. Aí tô precisando pra pagar os caras. Qualquer... E você vai pagar os caras como, rapaz? O dinheiro do auxílio. O auxílio é 400 reais, você vai pagar com auxílio emergencial. Aí eu fico devendo 100 conto lá pros caras lá, né? 100 conto não, vai estudar primeiro e passe lá 15 para as 4 lá que os caras vão trabalhar lá de pendeiro lá, pô. Que hora é essa? 15 para as 4, chegue lá que eu vou estar lá, mas os caras... Qual foi aí, seu puto? Cara, é brabo. Vai subtrair na favela, é? O que, rapaz? A parada que você botou aí? Não, que eu vou pagar, pô. Aí, ó. É porque eu tô sem um negócio, eu botei aqui. Pague mesmo pra mim não apagar você de sua vida, viu? Não, mas eu vou pagar, sem Deus. Pelo certo. Né? Bom, eu passo você logo lá. Não, rapaz, eu achei, eu vou pagar, rapaz. Nina, tem que mandar botar essa câmera aí, que esse elemento tava querendo subtrair o objeto do mercado. Eu ia comprar já o negócio, passa aí. Opa, seu truco. Oh, é porque eu tô com a cabeça da lua. Olha, Tamaçu, que é a cabeça da minha chica. Olha. Olha, você quer ser padre? Nossa, hora da porra. Mano, quero ir embora, ô. Meu sobrinho, cara. Só tem maluco aqui. Legal. E aí? Qual foi, pai? Porra, que saudade de você lá no bar de Mané, mano. Não, tô trampando agora, pai. Sim.
Eu prometi, ó, oh, vou contar. Eu prometi. Porra, pra... se afasta. Porra, deixa eu falar, porra. Fala, fala. Fala, pô. Cijinha. Oi, meu amor, Cijinha. Cijinha falou pra mim beber só final de semana. E que dia é hoje? Sexta. Não, hoje não é sexta. Hoje é sexta. Pra mim é sexta. Vou tomar uma, pô. Não, vou não. Tô trabalhando. Vou mais relar, pô. Tomar uma quente. Eu tô trabalhando, misturar, rapaz. Misturar as químicas. Vou nada que eu tô trabalhando. Tem 100 aí, 100. Só 100. Tem. Deixa eu ver. Aí, ó. Bora beber que eu pago. Mas o dinheiro é meu, diz. Mas eu pago pra você, meu amigo. Você é meu brother. Ele vai mais eu. Vai, dois graças. Vai tomar uma comigo porque eu vou pagar. Dona Vanusa. Você sabe que o dinheiro é meu. Como é que você vai pagar pra mim? Quem é meu amigo? Vanusa, bota a dose aí, porra. O cara falou, não bora preguiçoso pra trabalhar, ele bota pra mim quem mais? Eu já tô preso. Deixa o cara, deixa o cara. Cala a boca, eu tô com o cachorro aqui. Cachorro? Quem é cachorro aqui? Desgraça. Quem é cachorro? Calma, Iguaça, me dê meu dinheiro aí, velho. Eu vou ficar sustentando o maluco, eu já tô devendo, eu não vou pagar pra você. Cadê a amizade, rapaz? Pode trabalhar, velho. Você vai trabalhar na caceta do Jegue agora. Qual foi? Vai se embora, vai. Zé, viu isso? É porque... Eu perdi o trabalho por causa de você, rapaz. Minha mãe falou, continuar trabalhando e bebendo. Porra, aí não quer tomar uma com um amigo, desgraça. Toma uma com a espinha comigo? Não tô. Aí, ô, porra. Não, eu já até falar com você lá, pô. Eu trabalho com o cara não pagou meu dinheiro, pô. Aí tive que gastar, pô. Minha mãe doente em casa, aí de cama, tive que comprar remédio. Vem cá. O problema é seu, tem o que haver. Não, eu sei que você não tem problema, mas vou pagar, pô. Até a ração lá do... Deixa eu falar um bagulho pra você. Na hora que você foi lá, pegar a porra do meu dinheiro, não teve negócio de conversa, agora não vai com historinha triste não, meu parceiro. Atividade não, no bagulho tem até meia-noite. Se não chegar pra desgraça do meu dinheiro, não tem meia-noite. Pra lá que vai, vou... Vou pagar. Sorrisinho de canto de boca. Vou pagar.